pode acreditar, Max. Tava ganhando. Falou bem, meu irmão. Tava. Não tá mais. Se tivesse parado um pouquinho antes. Sim, mas não parou. Agora não adianta tu ficar aí com essa carinha de bebê chorão. Valeu? Preciso de outro cacife, cara. Vou recuperar tudo que eu perdi nessa mesa aqui. Me dá outro cacife aí! Mas não grita não, isso aqui não é zona, hein? Quer? Vai lá e pede pro cara lá, pega. Vai lá. Agora daqui. Esse não enche mais o meu saco. Peraí. Valeu? Tá, me dá um cacife aí. Vamos lá, que agora vocês vão ver. Menos conversinha e mais jogo. Valeu? Com mala. Falou isso antes, né, meu parceiro? Do disco. Mas, de repente, hoje não é outro dia de sorte, né? Você é. Dia de sorte. Você não vai jogar com o meu dinheiro.